Combater a corrupção é uma tarefa árdua. Um dos instrumentos mais importantes para isso é a Lei de Improbidade Administrativa, que completou 25 anos de vigência. Improbidade administrativa, palavra que nas ruas muita gente não sabe o significado. Não tenho noção, não. Improbidade, não sei o significado. Administração é administrar uma empresa, alguma coisa parecida. Agora a outra palavra eu não sei. Segundo o dicionário, improbidade significa falta de probidade, desonestidade, fraude, imoralidade. O ato de improbidade é um ato desonesto. Improbidade é um termo técnico usado para uma palavra que causa horror a muita gente: corrupção. A Lei de Improbidade Administrativa completou 25 anos de vigência e a aplicação dela para a punição de quem comete ato de corrupção contra a administração pública ainda causa muita discussão. A 5ª Câmara de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal reuniu procuradores e vice-procuradores da República em um evento que faz parte do projeto MPF Cidadão 30 Anos. Uma ampla discussão dividida em painéis com o lançamento de artigos sobre a aplicação da lei. Nós estamos justamente tentando avaliar os esforços que temos feito até agora e verificar o que está faltando ainda para efetivar essas condenações que nós buscamos com tanto afinco. A legislação sancionada pelo então presidente Fernando Collor de Mello foi um importante marco no ordenamento jurídico brasileiro. Todo esforço de responsabilização por improbidade procura fazer com que os recursos públicos bem geridos se convertam em escolhas políticas que resgatem da miséria e da pobreza os mais pobres, os humildes, os destituídos de projetos de vida. Os acordos de leniência garantem a suavização da punição ao infrator que participou de atividade ilícita, que em troca passa a colaborar com as investigações com o intuito de denunciar outros infratores envolvidos no crime. Também foi tema das discussões. No que tange a uma atuação coordenada entre Ministério Público Federal, Controladoria Geral da União, AGU, eventualmente TCU, estão em curso conversas, tratativas para se buscar um consenso mínimo, um protocolo mínimo, né, possível para uma atuação, se não conjunta, coordenada.